Kirsten Dunst desfilou diante das objetivas em Londres para a apresentação do último filme de Lars von Trier. Pelo desempenho em Melancólia, Dunst foi distinguida com o prémio de melhor atriz no Festival de Cannes. Em Melancólia, a relação entre duas irmãs é posta à prova, ao mesmo tempo que um misterioso planeta ameaça colidir contra a Terra. É um argumento muito simples, com muitas referências à pintura e à música, de modo que tive muitas fontes de inspiração. Mas foi como entrar na pele de uma pessoa mística, porque ela se apaixona pelo planeta. Há muitos não ditos, é preciso preencher o papel com profundidade emocional. É um processo difícil, mas é também uma catarse. A forma como o Lars von Trier filma dá-nos muita liberdade. O argumento inspira-se num episódio depressivo da vida do próprio realizador. Nós não sabíamos o que ia acontecer. O que é maravilhoso quando se trabalha com Lars von Trier é que ele não é igual a ninguém. Não há ensaios. Começamos, temos um texto e as coisas acontecem a partir dessa estrutura. Melancólia, de Lars von Trier, estreia em Portugal a 1 de dezembro. I want to do this the right way. I'm afraid that the planet will head off anyway.